Lord Sakai, Norio. Estão preocupados com Hoth. Precisam de uma folga. Momentos assim andam raros. Eu era como eles. Não sou o mesmo que era antes de Komoda. Foi tão ruim? Komoda? Foi. Perdemos todos. A areia tinha tanto sangue que ficou pastosa. Que bom que não viu. Andamos rumo ao sul o dia todo. Uma tempestade nos segurou. Paramos numa fazenda para dormir. Acordei com gritos. O lugar em chamas. Invasores mongóis. Nos levaram até Kaneda. Depois disso, preferia ter morrido. Acho que sei aonde levar um Hoth. Quer ir agora? Sim. Onde nós vamos? Um campo na costa. Os navios mongóis rumo ao norte vão lá atrás de suprimentos e prisioneiros. Se levarem ele para o mar, vamos perdê-lo. Lord Sakai, quando tudo isso acabar, o que vai fazer? Não sei. Parece impossível voltar para casa e retomar o que eu fazia. É como me sinto com meu templo. Por toda a vida, meu trajeto era claro. Seguir o caminho óptico, ter uma família, servir ao templo do cedro. Você ainda pode fazer isso. Eu me juntei ao templo pelo meu irmão. E sempre imaginei meus filhos e os filhos do Enjo crescendo juntos. Nossas esposas seriam amigas. Os mongóis não levaram tudo, Norio. Um dia eles vão desaparecer. E você ainda vai ter uma vida para viver. Mas sinto que não é só minha. Preciso viver por Enjo e pelos outros monges que morreram. Já se sentiu assim pelos samurais de Komoda? Como se devesse algo a eles? Às vezes. Como se minha vida precisasse compensar por 100 samurais. Mas isso parece impossível. Talvez a questão seja essa. Sinto que a vida antes da invasão é só uma lembrança distante. Nem parece minha. Talvez daqui a 20 anos também vai se lembrar desse momento assim. Lord Sakai, eu contei que o Hoth é totalmente contra a violência, não é? Você disse que ele discordava dos monges guerreiros. Ele odeia armas, incluindo a sua. Estamos perto do campo. Da Mongol, acabe com ele. Me enfrentem! Amcha! Silmesso! Precisamos ver bem o campo inteiro. Me dá aquele celeiro. Boa, rápido. Tem
Temos que achar o Roth. Os mongóis estão prendendo alguém ali. O Roth tem que ser. Se eu for sozinho, posso chegar até ele sem os mongóis notarem. Um sinalizador mongol. Posso disparar. Vai distrair eles. Enquanto eu salvo o Roth. Depois de achar o Roth, nos encontramos lá. Não me espere se eu demorar. Leve o Roth de volta para a vila e eu sei me cuidar. Vejo vocês de novo na vila de Akashima. Dispare o canhão sinalizador. Vou pegar Roth. Busque abrigo no Budamita, senhor. O que está acontecendo? Quem é você? Um amigo. Temos que ir. Não posso ir. Os mongóis vão me levar de volta para o Templo do Cedro. As pessoas precisam de curandeiros lá. Não há tempo para isso. Desculpe, mas preciso ficar aqui. Jin! Roth! Norio, o que está fazendo aqui? O alarme atraiu uns invasores. Estão quase aqui. Droga. Para trás, Roth. Vamos proteger você. Norio, prepare sua lâmina. De modos. Um monge do Templo do Cedro será socorrido. Achei a...
tem outros com você, Norio. Todos se foram. Só sobrou eu. Perdão. Queria que esse massacre acabasse. Os mongóis estão atrás de mim. Eu me entreguei para salvar vidas. Como sabiam onde encontrá-lo? Sabiam que eu estava em Akashima. Queriam me levar ao Templo do Cedro. Precisam de cura. Vai cuidar dos inimigos feridos? Mongol ou japonês, todos sofrem. Alguns merecem. Mas então, o Templo do Cedro caiu? Eu não sei. Norio, leve o Hoti à vila antes que os reforços cheguem. Vão querer se vingar. Nós vamos planejar uma defesa. Você é um bom cavalo, Nobu. Sakai, junte-se a mim. A história de Gosaku o aguarda. Gosaku, me fale sobre ele. Com prazer, senhor. Dois séculos e meio atrás,
Tsushima foi aterrorizada pelos bandidos do sangrento de Akashima. Naquela época, um fazendeiro chamado Gosaku ouviu o espírito de um samurai morto o chamando. Ele achou o corpo vestindo uma armadura brilhante. Encantado por sua beleza, Gosaku a roubou. Em pouco tempo, os sangrentos chegaram à casa de Gosaku. Sabendo que os fazendeiros perderiam tudo se não enfrentassem os bandidos, Gosaku vestiu a armadura do samurai. Os bandidos avançaram. Por conta do medo, a mão de Gosaku tremia. Ele se conformou com a morte. Mas a armadura resistiu aos ataques e Gosaku não pereceu. Os bandidos desnorteados recuaram, tropeçando nos próprios pés. Corpo e mente de Gosaku sentiram uma calmaria misteriosa. Impressionado pela bravura de Gosaku, o espírito do samurai guiou a lâmina dele. Em pouco tempo, Gosaku matou o último bandido e os sangrentos não foram mais vistos. Anos depois, quando Gosaku morreu, as famílias dos fazendeiros trancaram a armadura para protegê-la. Cada família guarda uma chave para a tranca. Agora, o terror assombra de novo a ilha. Os fazendeiros de Tsushima dizem que viram Gosaku em uma colina, procurando por um guerreiro que proteja as fazendas. A armadura ainda está trancada. E agora os mongóis estão atrás dela, saqueando fazendas pela ilha em busca das chaves. Que fazendas têm as chaves? Ah. Aoi, Ijima, Kuta, Koshimizu, Ohama e Yagata. Se achar as chaves, dizem que a armadura está no topo de uma colina em Akashima. Os mongóis nunca pegarão ela. Disso eu tenho certeza, senhor. É errado responder violência com mais violência, Norio. É certo evitar mais sofrimentos. Se matar esses invasores, outros vão se vingar. Eu vi vários pássaros rondando pelo céu, senhor. Fui ver onde eles estavam e achei um lugar lindo. Me sentei e fiquei olhando. Perdi a noção do tempo. Nós precisamos de inspiração hoje em dia. Em tempos de conflito, os guerreiros visitavam esses lugares e escreviam haikus. Dizem que a arte do haiku prepara a mente e o corpo para a batalha. É verdade, senhor? É. Mas não precisa ser um guerreiro para usufruir da poesia. Que falta ele faz.
Permita que eu melhore sua armadura, senhor. Ah, preciso de mais para fazer essas melhorias. Até breve. Oramos por sua segurança. Deve ter um jeito de sair dessa ilha. Cavalos nadam, não é? Precisa de alguma coisa, senhor? A armadura está bem ajustada? Seria uma honra trabalhar na sua lâmina, senhor. Lamento, mas você não tem o bastante para pagar o trabalho. Equilibrada, afiada e mortal. Se tivesse morrido na praia, que bom que a sua lâmina... Lord Sakai? O que foi? Os mongóis estão se reunindo, preparando um ataque. Temos que evacuar para o Castelo Kaneda. Se saírem, eles vão caçar vocês. Vocês sequer verão os muros de Kaneda. Mas não teremos sangue nas mãos. Conte seu plano para a vila, Roger. Quero só ver. Norio, devia se importar mais com o caminho óctuplo do que com opiniões alheias. Primeiro, segue o Enjo. Agora, o Lorde Sakai. Não sabe pensar por si? Lave sua boca para falar do meu irmão. Basta. Norio e eu lutaremos. Os outros podem se esconder. Me recuso a me esconder. Não tiro vidas. Mas não sou covarde. Investigar a vila. Ver que preparativos de defesa podemos fazer depressa. Reúna todos com você. Prepare eles para se abrigarem. Um desses telhados deve servir. Pessoal, precisamos que se reúnam aqui. Tragam suas famílias, rápido! Por favor, todos vocês. Façam todos virem pra cá. Aqui, é perfeito. Família, amigos, vizinhos. Um templo. Dá pra se esconder lá. Venham. Não vão embora. Se fugirmos pro pântano, as pessoas vão se perder e se separar. Presas fáceis. Não há muros. Os mongóis podem atacar de qualquer direção. Venham todos juntos. Incensários. Se adicionar pólvora ao incenso, vai dar uma fumaça bem densa. Serve de proteção. Norio e Hote levarão todos para o templo. Lidarei com os mongóis aqui. Vão culpar a mim, não aos aldeões. Senhor, reunimos todo mundo. Leve-os ao templo. Você não vai lutar sozinho.
Se os mongóis forem ao templo, quem vai proteger essa gente? Farei o que pediu. Prepare a sua, Nagnata. Devo-lhe uma garrafa de saquê por aguentar o Hoti. Pessoal, os mongóis estão a caminho. Me sigam até o templo. Os invasores vão encarar a ira de um samurai. Por favor, pessoal, sigam Norio. Vamos nos abrigar no templo. Rápido, todos pro templo. Continuem andando. Levem suas famílias. Não deixem ninguém para trás. Vão pro templo. Preciso achar um lugar nos limites da cidade para esperar. Posso usar um celeiro. Eles estão aqui. Hora de acender os incensários. Espero que os mongóis gostem de fumaça. Melhor ver Norio e Hoti. Preciso da sua espada! Você...
aguentar muito mais. Minha vida é sua. O que houve, Norio? Eu estava lutando. Um mongol veio por trás. Hoti me protegeu de um golpe que era pra mim. Vocês dois são mais corajosos que muitos samurais. Pare! Não sabia que ele estava atrás de mim antes de ouvir os gritos. Quando eu me virei, ele estava morto. Não é culpa sua. Norio? Toda vez que eles abriam a vala, a luz do sol nos cegava. Daquela vez, um deles tirava saque. Senti aquelas mãos me puxarem, mas meu irmão partiu para cima. Estava faminto, ferido, mas enfrentou com tudo o que tinha. Norio, você não precisa. Sim, preciso. Desistiram de mim e levaram Injo. Levaram meu irmão. Todos que foram ao sul do Templo do Cedro. Mortos. Menos eu. Eles mereciam viver. Sou eu quem deveria estar morto. Pensei a mesma coisa depois de Komoda. Várias vezes. Não sei por que sobrevivemos, Norio. Mas foi assim. E essa gente precisa de nós. Somos tudo que tem. O povo de Akashima está vivo por sua causa. Não esqueça. Porque eles não vão. Norio disse que um templo em Kushi precisa de ajuda.
Sabia que me encontraria, Sakai. Pode ir, garoto. Chapéus de palha são traidores covardes. Merecem morrer. Samurais são hipócritas mimados que roubam a glória de guerreiros como eu. Provarei isso. Então venha. Você viveu sua vida num castelo. Você é fraco. E por que está sem fôlego? Você viveu sua vida num castelo. Você é fraco. E por que está sem fôlego? Adeus, Ronin. Cavalo! Thank you.
distante. Um mundo abundante. Lembranças somem. Санатцов. Midden Rümstepe. Ach ja, doch, Ruf! Huch, das war noch! Barcela! Ja, go! Você vai ficar bem. Minhas preces foram atendidas. Vá e se proteja. O Lorde Shimura está criando um exército. Desta vez... Hey, Dwayne! Fala com o Dwayne!
livre. Enfim, livre! Vá, cuide-se. Você vai ficar bem. Já tinha até perdido a esperança. Vá e se proteja. Você é semelhante ao Gossaco, senhor. Como agradecimento, leve a chave para a armadura dele. Vou usá-la para defender o povo de Tsushima. Está dormente. Não sinto nada. Vamos, robô!
vamos dar um passeio tranquilo. Vamos dar um jeito. Vamos matar. Tiramos você da Baía de Azama. E eu quase morri. Logo vai estar livre. E devo a minha vida. Vá, cuide-se. Calendar.
Você vai ficar bem. Achei que ia morrer aqui. Vá e se proteja. Eles vão morrer. Tenho certeza. Vamos, seguimos. Logo vai estar livre. Pensamos ter perdido a fazenda, Lorde Sakai. Os mongóis pegaram sua chave para a armadura de Gosaku? Não. Fique com ela. Se os mongóis vierem, não levarão nada de nós. Essa é a última chave. O músico disse que a armadura está em uma colina em Akashima.
covardes! Levantem e lutem! Chamar Arthur o Tinyavol. Aí está. A armadura de Gosaku. Os mongóis serão os primeiros a sentir seu poder. Resistente. Incrivelmente leve. Thank you.
Rápido, Nobu! Atrás! Ah, perdão. Achei que fosse um deles. Harsinta. Senhor, sir.
Você merece o melhor, garoto. Vamos, Nobu. Você parece distraído. Está tudo bem? Temos muito o que temer agora, senhor. Mas ainda há lugares bonitos para nos lembrar o que importa. Até os pássaros sabem. Eu segui um bando até um lugar que me encheu de paz. Eu escrevia haikus em lugares assim. Não tinha lugar melhor para concentrar mente e corpo antes da batalha. Espero que encontre a paz de novo, Lord Sakai. Preciso achar madeira logo. Sinal dos mongóis. Mas cadê? Como ousa? Oh. Jovem mestre. Achei que estivesse morto. Venho mais rápido que pude. É bom ver você, Yuriko. Parece cansado. Está com fome? Agora não. Obrigado. O exército do Khan deve ter vindo aqui. Teve algum problema? Só uns bandidos. Nada que eu não dê conta. Vim pela armadura. É minha agora. Se recusou a usá-la na praia de Komoda. Muito mudou desde então. Escondi num lugar seguro. Venha por aqui. Ai, minhas juntas. Vou chamar o Taishi para me ajudar a pegar. Ele está no cemitério. O que ele está fazendo lá? Cuidando do terreno. Pegando plantas para os meus venenos. Afasta os vermes das reservas de comida. Que bom que não está sozinha. E o Lorde Shimura? Vivo. Os mongóis o capturaram em Komoda, mas nós libertamos ele. Ah, outros sobreviveram. E estão lhe ajudando? Alguns.
A senhora Masako. Que bom. Ela luta junto com os garotos desde pequenininha. Vai ter que me contar mais sobre isso um dia. Mas são só vocês dois? Tem outros. O sensei Ishikawa. Faz anos que não vejo ele. Ele ainda age como se fosse o único que sabe fazer as coisas? Às vezes ele tem razão. Mas a mira dele é incomparável. Ele certamente concordaria. Lorde Sakai, você voltou. Queria poder ficar, mas ouvi que você está cuidando bem da Yuriko. Você entendeu errado, senhor. Taichi, ajude a pegar a armadura Sakai. Vá. Preciso prestar homenagem. Não tiraram as ervas da minha mão. Despedido. Nosso senhor finalmente voltou. Sigo sozinho. A armadura está lá, senhor. Obrigado, Taichi. Jovem mestre? Você está bem? Sim. Só um pouco tonta. Por um momento, você parecia... Vem aqui, covarde! Entre. Entre.
Oh, tem algo vindo dali. Vamos ver. Vai! Ele voltou. Vamos achar ele. Lorde Sakai. Você está bem? Você massacrou eles. E Arikawa está causando problemas de novo? A rebelião de Arikawa foi há 20 anos. Aqueles homens estavam com os mongóis. É claro. Ver você assim... Ainda estou abalada. Preciso recuperar o fôlego. Perto do lago. Sua árvore preferida. Isso. Venha. Você disse que anda fazendo venenos. Mantenha os vermes longe do arroz. Consegue fazer um mais forte? Para matar um homem? Ninguém merece isso. Você consegue? Os efeitos em doses maiores são horríveis. Ótimo. Oh, senhor. Sente aqui um pouco. Os Sakai jamais usaram veneno. Eles nunca enfrentaram o Império Mongol. Preciso de todas as armas. Tsushima depende muito disso. Os mongóis mudaram você, jovem mestre. O mundo mudou. Minha mãe me ensinou sobre as ervas curativas e sobre as nocivas que até matam. Mas devem ser consumidas. Como vai envenenar invasores? Com uma zarabatana. Li sobre um guerreiro Genji que a usava. Aprendeu com monges ocidentais. Vai me ajudar? Me prometa que não vai deixar de ser quem é. Eu prometo. Sempre fiz tudo por você desde que sua mãe o carregava. Não vou parar agora. Só preciso de algo para fazer uma zarabatana. Costumava ter bastante junco no rio, perto da passagem. Lembra? Você e seu amigo juntavam vários deles para fazer barquinhos. Uriuzo e eu. Passávamos o dia reencenando a batalha de Dano-Ura. Tome cuidado, Jin. Os invasores têm um posto lá agora. Não se preocupe. Eu já volto com os juncos. Pode ir. Vou ficar bem.